Percussão. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Vamos fazer bem devagarzinho agora. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Agora vamos fazer muito mais rápido, tá certo? Uma, duas, meia e... Viva vovô. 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 Agora eu vou filmar vocês. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Muito bem. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Viva vovô. Agora vocês que vão cantar. Não vou cantar não. Uma, duas, meia e já. Mais uma vez. Esse é o meu avô Vicente e minha avó. E eles são meus avôs. Esse aqui é meu avô. Vó, minha avó também era Xana. Hã? Minha avó é Sônia. Sônia, o nome da sua avó. Parabéns, Valentina. Ficou tão linda essa vovó. E ela gosta tudo de criança e bebê. Gosta de criança e de bebê? É. Parabéns, a vovó. Neca e vovô. Quem são? Neca e vovô. Deixa eu ver, Neca, mostra pra mim. É a sua avó? É a sua avó, é? É. Vovó Nega? Muito bem. Você gosta deles? Gosto. O que é que você gosta mais? Do vovô e vovó. Eles fazem o que de legal pra vocês? A gente sai de volta. Eu desenho a minha avó com lápis. E a minha avó, ela adora vestido com bolinha. Cadê? Você fez o vestido com bolinha? Eu fiz, mas aqui essa não deu pra fazer as bolinhas, eu deixei assim. Ah, tá certo. Deixa eu ver o vestido da vovó. O que é que a vovó tá fazendo aqui? Ela tá andando no seu carro. É? A minha avó, ela gosta de andar muito. É, ela gosta de andar muito, de carro, é? Ela sabe dirigir? Ela não sabe. Aí ela comprou uma moto porque ela sabe dirigir a moto. Sabe? Como é o nome da sua avó? O nome dela é Dona Wanda. Dona Wanda. E quem é esse que tá aqui no carro com ela? O nome do meu vovô é Cibó. Ah, tá aqui. Ela botou Dona Wanda e Cibó. Botou Wanda e Cibó. E aqui é a música que a gente tá trabalhando. Viva vovô, viva vovó. A sua avó? Deixa eu ver se ela ficou... Menina, ela gosta de vestido vermelho, é? Ah, deixa eu ver. Ah, Andressa. Viva vovó. E aí, você desenhou seus avós? Desenhei. Tá certo, mostra eles aqui pra gente. Esse daqui é meu avô Genilson, esse daqui é minha avó Dora, esse daqui é meu tataravô. Tataravô? Como é o nome dele? Genilson também. Aí chama ele como? Aí o povo lá chama ele de... Emanuel. Emanuel? É. E por que você escreveu Gil aqui? Quê? Você escreveu Gil por quê? Porque o nome dele é assim, aí todo mundo chama ele assim, aí eu digo... É Genilson. É Genilson também? Cadê? Parabéns, ficou lindo. Parabéns, viu? Nome desse é... Antônio? Maria. E esse aqui quem é? Eu. Hã? Eu. Você?
Ficou lindo. Oi, meu. Esse aqui é minha. Meu vovô, esse aqui é minha avó. Como é o nome deles? Esse aqui é Geronildo e bisavó. Geronildo e a bisavó? Uhum. Muito bem. Esse aqui é minha mãe e meu tio. Sua mãe e seu tio? Uhum.